Kiss me quick. I who is to have us feelings. Close your lips. I lips alone, meet long. Cause tomorrow dash me soul and sender. Loud and spider, lead jab sender. Kiss me quick, because I love you so. Oh, let the pen jiggle, yeah. Oh, I hurry again. Last thing volley, yeah. Match a baller step. Kiss me quick. And make my heart to graze. Bom dia! Hoje são 4 de dezembro de 2023, segunda-feira, Brasília, Distrito Federal, Brasil. Agora, precisamente, 11 horas. Estou aqui em um pequeno parque ecológico no Guará 2, aqui no Distrito Federal, onde eu moro. Guará 2 é um parque aqui ecológico, aberto todos os dias para caminhadas. Então vamos aqui, gente, a mais um vídeo. Vou trazer para hoje 9 explanações, 9, de várias pessoas aí que assistem a meus vídeos todos os dias. Então aqui são 9 explanações. Vou ler aqui as explanações de Henrique Agostinho Silvério, do Plauto Leal, Sérgio Gobo, Anterino Miguel Rocha, novamente o Henrique Agostinho Silvério, Jorge Silva e novamente Plauto Leal. 9 aqui explanações. Vamos lá, gente. E assim, ó, escreva para mim. E vou pedir aqui uma coisa. Quando você escrever, coloque aí no vídeo mais atual. É porque às vezes uma pessoa comenta em um vídeo aí mais antigo e eu não recebo o aviso lá no meu e-mail, entendeu? Então, quando você quiser escrever alguma coisa, algum fato aí, relatar, narrar, coloque no vídeo mais novo, o vídeo mais recente. Por exemplo, coloque no vídeo de ontem, no vídeo de ontem. Aí eu consigo pegar aí sua manifestação. É isso aí que eu peço, entendeu? Coloque sempre aí nos vídeos mais... no vídeo recente, o vídeo mais novo. E aí eu terei acesso à sua explanação. Então, gente, vamos começar aqui com o Henrique Agostinho Silvério. Ele narra aqui um fato ocorrido lá na família dele. Olha aqui, ó, um texto bem longo, ó, maravilha. Vou lê-lo na íntegra e falar um pouco sobre isso aqui. Muito bem, então vamos lá. O Henrique Agostinho Silvério, ele é profissional do desenho, ele é especialista em desenho, mora em São Bernardo do Campo, no estado de São Paulo. Então ele escreve assim, vamos lá, ele diz assim: com vocês, o rei Roberto Carlos. Boa noite, Eustáquio. Não. Este não é um comentário sobre o nosso rei da música, mas sobre minha família. Perdoe-me se eu for tanto quanto prolixo. Bom, eu nasci em 1961 e minha irmã em 1964. Eu, na renúncia de Jânio da Silva Quadros. E minha irmã no golpe da ditadura militar. Filhos de família cristã católica e umbandista pobre, pai operador de máquinas da antiga oficina da Light São Paulo, e minha mãe
deixara um emprego de empregada doméstica. Eu tive vários irmãos, se posso dizer assim, antes de meu nascimento, uns 6 ou 7. Porém, ou minha mãe abortava, ou eram natimortos. Minha mãe, para frustração de meu pai, não podia ter filhos. Foi preciso um longo tratamento, daqueles que havia nos anos 60, para que eu nascesse fraquinho e mirradinho na maternidade São Lucas, no bairro da Liberdade, e minha irmã com 4 quilos na maternidade Frei Caneca, no bairro da Consolação. Hoje tudo inverteu. Eu sou gordo e minha irmã é magra. Minha família, de início, morava na Vila Santa Catarina, na Zona Sul de São Paulo. Mas minha mãe ficou doente e ficamos alguns dias na casa do padrinho de minha irmã, na Vila Clementino, também na Zona Sul de São Paulo, mas um lugar de classe média alta para rica. Mas o padrinho de minha irmã não estava gostando de nossa estada lá. Não, ele não era uma pessoa má, mas tinha família e a gente ocupando o espaço deles. Desta forma, às pressas, meu pai alugou um quarto e cozinha no bairro de Indianópolis, também na Zona Sul de São Paulo. O lugar, alguns chamavam Mocó ou Cortiço, mas era uma vila com 4 casas. A casa número 1 era a maior, com quarto, sala, cozinha e banheiro fora da casa, na qual morava o dono do terreno e sua família. A casa número 2 era a minha, que era apenas um quarto e cozinha, e o banheiro era para fora da casa, mas era um banheiro comunitário, ou seja, também era utilizado pelos moradores das casas número 3 e 4, todos com quarto e cozinha. O morador da casa número 3 era o único que possuía um aparelho televisor, além do proprietário do terreno. Eu me lembro que a gente tomava banho de bacia na cozinha. Meus pais não queriam arriscar deixando 2 crianças nuas em um banheiro único. E de tanto reclamar com o proprietário, ele, meu pai, conseguiu que ele fizesse um banheiro para cada morador. Mais do que sensato. Você que está aí assistindo ao vídeo não precisa pegar lenços, porque esta não é uma história de lamentações e sofrimentos. Sim, não tive uma infância rica, é verdade, mas nunca passamos por grandes dificuldades ou momentos desesperadores. Meu pai nunca bateu na gente. Sempre tivemos com que nos alimentarmos. Minha mãe cozinhava bem e algumas vezes fritava pastéis e outros salgados para alguns bares e lanchonetes do bairro. Um dinheirinho extra é sempre bem-vindo. Um dia, o proprietário Mocó teve uma discussão brava com a filha dele. E ela, aos berros, gritava: "Eu vou arrancar este quadro de São Jorge daí e vou colocar um quadro do diabo." Minha família, que havia escutado toda a discussão, já uma briga, se benziam, fazendo o sinal da cruz. A filha quebrara uma garrafa de vinho na cabeça do próprio pai. Passado um tempo,
o proprietário do terreno morreu. Assim, a filha foi morar na outra casa que eles tinham, após o inquilino sair de lá, que não ficava no cortiço, mas dava fundos para ele. Era uma casa grande, ampla e bonita. Deste modo, passamos a morar na casa número 1, a que tinha quarto, sala e cozinha. Contudo, minha mãe ficou com uma coisa em mente. Em qual parede a filha do proprietário iria colocar o quadro do diabo? Parecia uma ideia fixa. Apesar que tínhamos na sala quadros de Nossa Senhora Aparecida, que hoje está na casa de minha irmã, meu pai não gostava que minha mãe fritasse pastéis para vender. Como um bom macho, achava que era obrigação do homem manter a sua casa. Por isso, numa noite, os dois começaram a discutir feio, até que, em dado momento, minha mãe surtou. Começou a falar com a voz grossa, dizia ser o diabo, e que iria matar a família toda, e coisas assim. Os vizinhos logo vieram para a minha casa, mulheres com terços e rosários, outras com água benta e folhinhas de arruda, alguns homens com o livro da capa preta, a Bíblia, fazendo orações, rezas, espargindo água, acendendo defumadores para espantar o mau espírito. Não riam, por favor, não riam. Entretanto, foi o filho do vizinho da casa número 3 que saiu correndo. Foi na farmácia mais próxima, que estava fechada, mas como o farmacêutico viu a situação e depois de algumas análises resolveu aplicar um calmante, mas como o farmacêutico morava nos fundos, gritou por ele, contou-lhe o ocorrido. O farmacêutico viu a situação e, depois de algumas análises, resolveu aplicar um calmante e disse ao meu pai que, se minha mãe não melhorasse, que a levasse para algum médico. Aplicado o calmante, minha mãe relaxou e dormiu. Acordou no dia seguinte como se nada houvesse acontecido. Minha irmãzinha chorou muito. Mas, no dia seguinte, também se esquecera de tudo. Todavia, sempre que olhava a parede da sala, ela, minha mãe, fazia a mesma pergunta. Será que era ali? Será que era ali que a filha do proprietário iria pendurar o quadro do diabo? Minha mãe também era muito fã do cantor Roberto Carlos. Então, um dia, com um dinheirinho que meu pai havia me dado para comprar balas, eu juntei e comprei um pôster do Roberto Carlos, com uma foto do meio busto e com os cabelos da Jovem Guarda, que era sucesso na época. Peguei o pôster e o fixei na parede, onde deveria estar o quadro do diabo. Tolice! Com alguns pedaços de fita adesiva, o pôster ficou fixado lá e minha mãe sorria toda vez que olhava para ele. Daquele dia em diante, ela esqueceu o diabo por completo e levou o Roberto Carlos com ela em seus pensamentos. O retrato ficou amarelado pelo tempo, mas até nos mudarmos, ficou fixado lá. Acho que o Roberto Carlos Braga será mais um rico a entrar no reino dos céus. Eis aí a bela explanação de Henrique Agostinho Silvério,
Ele fala sobre isso aqui, ó, no finalzinho, ó. Acho que o Roberto Carlos Braga, o cantor, será mais um rico a entrar no reino dos céus. É porque ontem eu mostrei aquela criação de um cristão, um escritor cristão, que está nos evangelhos de Mateus, Marcos e Lucas. Não está no evangelho de João. O escritor cristão criou uma historinha aqui, e uma historinha muito ingênua. Aquela de que é mais fácil passar um camelo pelo fundo de uma agulha do que entrar um rico no reino dos céus. Essa bobagem que está nos evangelhos de Mateus, Marcos e Lucas. É por isso que o Agostinho Silvério escreveu aqui: acho que o rei Roberto Carlos será mais um rico a entrar no reino dos céus. Então vamos falar um pouquinho aqui sobre esse texto bíblico bastante ingênuo. Jesus aí se encontrando com um jovem rico. Eu fiz aqui algumas anotações para que o vídeo aí não tenha interrupção. Então aqui no papel vamos lá. O encontro de Jesus com o jovem rico está em Mateus capítulo 19, versículos 16 a 22. Depois de assistir a esse vídeo, abra sua Bíblia e você verá ali essa passagem. Então vamos lá, Mateus, vou repetir, capítulo 19, versículos 16 a 22. Vamos analisar isso aqui. Então, mais ou menos assim, gente, vamos lá. O jovem rico encontra-se com Jesus no relato, entendeu? O jovem muito rico, com muitos bens, com muitas propriedades. Ele se encontra com Jesus. Aí ele pergunta: Mestre, que farei eu de bom para alcançar a vida eterna? Ele perguntou a Jesus: Jesus, o que é que eu posso fazer de bom para ganhar a vida eterna, hein? Aí Jesus, ouvindo o jovem rico, diz que ele deve guardar os mandamentos. Veja a besteira aí no texto. Jesus dizendo ao jovem rico que ele, para ganhar a vida eterna, ele tem que guardar, respeitar os mandamentos, ele tem que honrar pai e mãe e amar o próximo como a si mesmo, entendeu? E aí o jovem, ouvindo isso de Jesus, o jovem diz a Jesus que já vem cumprindo isso aí. Ele diz a Jesus que ele já vem cumprindo, olha o texto como é ingênuo, ele diz a Jesus que ele já vem cumprindo isso aí, ele vem seguindo os mandamentos, ele vem honrando pai e mãe, e ele ama o próximo dele como a si mesmo. Ele disse isso para Jesus. Veja a ingenuidade do texto. Muito bem, e aí ele diz: sim, Senhor Jesus, Mestre, eu venho cumprindo os mandamentos, eu honro pai e mãe, e eu amo o meu próximo como eu amo a mim mesmo. Só que falta alguma coisa, Jesus. Só que falta alguma coisa, Jesus. Aí Jesus vem e diz, ó. Jesus diz, ó. Tudo bem, já que você aí segue os mandamentos, já que você honra seu pai e sua mãe, e já que você ama seu próximo como a si mesmo, então falta só uma coisa, meu amigo. Aí Jesus diz, ó, se queres realmente ser perfeito, vai, vende os teus bens, dá aos pobres e terás um tesouro no céu. Depois vem e segue. Viu aí? Jesus diz a ele, ó, tudo bem, você segue os mandamentos, você honra pai e mãe, você ama seu próximo como a si mesmo. Então só falta uma coisa. É você deixar toda a sua riqueza, todos os seus bens. Vá lá, venda todos os seus bens. Venda tudo o que você tem. Venda e dê para os pobres. Aí depois você vem e me segue. Eis aí o recado de Jesus. Gente, isso é para você rir muito. A ingenuidade aqui do texto. Mas vamos continuar. Muito bem. Ao ouvir Jesus dizendo isso aí, o jovem rico, como tinha muitas propriedades, ele não ia jamais vender tudo o que ele tinha para se tornar mais um pobre e passar tudo para os pobres da época. Ele não ia fazer isso. E aí ele ficou triste, diz aqui o texto. Ele ficou calado,
Entendeu? Ele ficou calado, porque não ia vender os bens dele. Ele era muito rico e não ia vender tudo para se transformar em mais um pobre e não ia resolver o problema da pobreza. Entendeu? E aí ele ficou triste e ele se retirou. Aí quando ele se retira, vai embora, os discípulos, né, perguntam a Jesus, né? E aí Jesus diz assim, ó, viu aí, ó, é mais fácil um camelo passar pelo fundo de uma agulha do que entrar um rico no reino dos céus. Jesus disse isso aos discípulos. Então vamos analisar isso aqui e veremos as ingenuidades do relato bíblico. O cristão que escreveu isso aí atribuindo a Jesus, escreveu uma tremenda bobagem. E é o que vamos analisar aqui agora. Vamos ao primeiro ponto aqui, vamos lá. O jovem rico pergunta a Jesus, Mestre, que farei eu de bom para alcançar a vida eterna? Vamos lá, o primeiro aí, a primeira ingenuidade. Não existe vida eterna. Morreu, acabou-se. Vida eterna, depois da morte, é um sonho do homem. O homem sempre sonhou em ser imortal. O homem quer ser superior aos animais irracionais, só que não o é. A natureza não torna o homem um ser superior. Então o homem deseja ser infinito, viver eternamente. Como ele sabe que a morte aqui tem um fim, que a vida dele tem um fim, então ele cria uma vida depois da morte que não existe. Então vida eterna não existe. É um anseio do homem. O homem quer viver eternamente e não vive. Ele sabe, ele tem consciência de sua mortalidade, mas aí ele quer ser infinito. Como ele sabe que vai morrer aqui, como ele sabe que é o fim, então ele cria uma vida depois da morte que não existe. Então vida eterna não existe. E aqui uma bobagem do cristianismo, né? Ele pergunta, Mestre, que farei eu de bom para ganhar a vida eterna? Vida eterna não existe, morreu, acabou-se, meu amigo. Vejamos agora aí a outra ingenuidade. Ele diz assim, Jesus diz a ele, ó, é o seguinte, jovem rico, para você ganhar a vida eterna, você tem que seguir os mandamentos, Jesus dizendo, hein, gente? Veja a idiotice aqui, atribuída a Jesus. Jesus dizendo a ele, ó, jovem rico, para você ter a vida eterna, você tem que guardar os mandamentos, seguir os mandamentos, você tem que honrar pai e mãe e você tem que amar seu próximo como ama a si mesmo. Muito bem, então veja, Jesus dizendo, hein, que ele deve guardar os mandamentos. A que mandamentos Jesus está se referindo, hein, gente? Aos mandamentos que estão em Êxodo capítulo 20, os 10 mandamentos, que na verdade não são 10. Então Jesus está dizendo ao jovem rico que ele, para ganhar a vida eterna, ou seja, para ele viver depois da morte no céu, não ria, por favor, não ria. Para ele viver depois da morte no céu, ele tem que guardar os mandamentos lá. Não roubarás, não matarás, não furtarás, não adulterarás, entendeu? Jesus dizendo para o jovem rico que ele deve guardar os mandamentos. Gente, isso aqui é uma piada. Isso aqui é uma piada. E por que é uma piada, hein, gente? É porque na Bíblia, de Gênesis ao Apocalipse, nenhum personagem bíblico ali guardava os mandamentos. Nenhum deles. Abraão não guardava os mandamentos. Moisés não guardava os mandamentos. Josué não guardava os mandamentos. Davi não guardava os mandamentos. Salomão não guardava os mandamentos. Então Jesus está dizendo aqui uma coisa que nenhum personagem bíblico fazia. Jesus está dizendo ao jovem rico que ele deve guardar os mandamentos para ganhar a vida eterna. Ora, nenhum personagem bíblico guardava os mandamentos. Não matarás, não furtarás, não adulterarás. Nenhum deles guardava. E o próprio Deus hebreu, criado pelos hebreus, que é o mesmo Deus que os cristãos adoram, o próprio Deus da Bíblia
não guardava os mandamentos que ele mesmo fez. Então, é muito comum na Bíblia você olhar os textos bíblicos, o Deus hebreu ali, veja bem, o Deus hebreu lá nos mandamentos está lá, não matarás. Mas nos textos lá da Bíblia, atribuídos ao Deus hebreu, ele sempre mandando que o povo hebreu matasse outros povos. Você entendeu? O próprio Deus hebreu não cumpria os mandamentos que na lenda bíblica ele passou para Moisés. Você entendeu? Então o Deus hebreu, em cada texto da Bíblia, ele mandava hebreus matarem outras pessoas. Olha aí. Vem aquele caso do bezerro de ouro, né? O Deus bezerro de ouro. O Deus da Bíblia determinou que Moisés matasse os próprios hebreus que estavam adorando outro Deus, viu aí? Aí o Deus da Bíblia diz: Moisés, vá lá e mate aqueles hebreus que estão adorando o Deus bezerro de ouro. Eu não admito isso. Eu exijo adoração só para mim, viu aí? Então o Deus da Bíblia, ele próprio, o Deus da Bíblia, não guardava os mandamentos. O Deus da Bíblia apareceu a Abraão e pediu que Abraão saísse de sua terra e fosse para outra terra, Canaã, que chegando lá, o Deus hebreu iria expulsar os moradores de Canaã para dar a terra ao povo hebreu. Viu aí? Então Jesus diz aqui ao jovem rico que ele deve seguir os mandamentos. Ora, nem o próprio Deus da Bíblia seguia os mandamentos. Viu aí a ingenuidade aqui do texto atribuído a Jesus? Jesus diz também que o jovem rico, para ganhar a vida eterna, deve honrar pai e mãe. Ora, na Bíblia, ninguém honrava pai e mãe. Filhos ali matando pais, filhos usando as mulheres dos pais. Você entendeu? Também isso aí não havia. E o próprio Jesus, no Novo Testamento, Jesus é contra o honrar pai e mãe. Jesus, nos quatro evangelhos, ele dizia, atribuído a ele dizia que se um pai ou uma mãe amar mais seu filho do que o próprio Jesus, esse pai e essa mãe não eram dignos de Jesus. Jesus dizia, se um filho amar seu pai ou sua mãe mais do que a Jesus, Jesus também dizia que esse filho aí não é digno dele. Então Jesus, nos quatro evangelhos, ele propagava contra o honrar pai e mãe. Ele dizia, se um filho deixar pai ou mãe em nome de Jesus, esse filho vai ganhar o dobro quando morrer. Então Jesus também era contra o honrar pai e mãe. E aqui Jesus dizendo que o jovem rico, para ganhar a vida eterna, deve honrar pai e mãe, coisa que Jesus também não fazia. Você entendeu, gente? Gente, isso aqui é para você morrer de rir. Você entendeu? E aqui Jesus diz, ó, amar o próximo como a si mesmo. Jesus, essa passagem é atribuída a Jesus. Só que Jesus também não levava isso a sério. A propaganda principal de Jesus era de que aquela pessoa que não crer nele, quando morrer, será condenada eternamente ao fogo do inferno. Isso aí é atribuído a Jesus. Se você tirar isso aí, acaba-se o cristianismo. Viu aí, gente? Então Jesus não amava as pessoas como dizem os cristãos. Não. Jesus diz aí, ó, vou rejeitar, vou mandar para o fogo eterno do inferno todas aquelas pessoas que não acreditarem em mim. Então esse negócio de Jesus dizer que você deve amar o próximo como a si mesmo, isso é só conversa fiada, gente. É papo de quem não conhece a Bíblia, entendeu? Então Jesus aqui está dizendo ao jovem rico que ele deve guardar os mandamentos. Ora, os personagens bíblicos não guardavam os mandamentos e eram adorados pelo Deus hebreu. Abraão não guardava os mandamentos. Moisés não guardava os mandamentos. Matou muita gente na Bíblia, Moisés. Josué, pior ainda, não guardava os mandamentos. Davi também não guardava os mandamentos. O rei Salomão não guardava os mandamentos. Viu aí? E aqui Jesus aparecendo e dizendo ao jovem rico que ele deve guardar os mandamentos, quando os autores bíblicos não guardavam também os mandamentos. Você entendeu, gente, como é piada isso aqui? O Deus hebreu
Você pega a Bíblia, você vê lá, o Deus hebreu, eu anotei aqui, determinava também que, veja, que o povo hebreu invadisse terras alheias, Canaã, invadindo ali, roubando bens do pessoal de Canaã, apropriando-se das terras de Canaã por meio da violência. Viu aí? Então esse negócio de guardar os mandamentos, você vê que isso aí não tem utilidade alguma. Certinho, gente? Entendendo aí? Se ficar difícil aí a compreensão, você escreve que eu volto a falar sobre isso. Você entendeu? Então quando você pega a Bíblia, veja bem, quando você pega a Bíblia cristã, Velho e Novo Testamentos, você pega a Bíblia cristã, você vê na Bíblia cristã, o matarás, ele é mais comum do que o não matarás. Você entendeu? O matarás é mais comum na Bíblia, mais frequente, aparece muito mais vezes do que o não matarás. Você entendeu? É isso aí, gente. Muito bem. Agora vejamos aí o terceiro ponto. Jesus diz assim para o jovem rico, veja. Jovem, se queres ser perfeito, vai, vende os teus bens, dá aos pobres e terás um tesouro no céu. Depois, vem e segue-me. Isso aí é atribuído também a Jesus, o que é uma ingenuidade sem fim. E vamos explicar isso aqui, eu anotei em 4 pontos. As ingenuidades dessa passagem bíblica atribuída a Jesus. Veja a ingenuidade, vamos lá. A primeira ingenuidade aí, vamos lá. O jovem rico, ao ouvir aquelas palavras de Jesus, ficou triste, muito triste, porque possuía muitas propriedades. Se ele, o jovem rico, vendesse todos os seus bens, como disse Jesus, veja bem, o que aconteceria? Você aí, que está assistindo a esse vídeo agora, você é uma pessoa inteligente. Se o jovem rico aqui seguisse esse conselho de Jesus, se ele vendesse todos os bens dele, todo o patrimônio dele, se ele vendesse e desse aos pobres, o que aconteceria logo, de imediato? O que você acha? Ora, ele seria o jovem rico, vendendo tudo que tinha, casas, todo tipo de imóveis, tudo que ele tinha, bezerro, carneiro, porcos, etc. Tudo o que ele tinha, tudo, se ele vendesse, qual seria a situação dele? Ora, ele se tornaria mais um pobre. É ou não é? Ele seria mais um mendigo, somando-se aos mendigos da época. É ou não é verdade? Uma pessoa milionária vende tudo o que tem, dá aos pobres. Ela vai se tornar o quê? Um mendigo, mais um pobre. Não resolve o problema. Não é verdade, gente? Por favor, não ria, que isso aqui é coisa séria. Não é verdade? Então, se o jovem rico aqui, o primeiro ponto, se o jovem rico vendesse todos os seus bens e desse aos pobres, ele seria mais um pobre e não resolveria o problema da pobreza. Não é verdade? Ele seria mais um miserável, não é verdade? Aumentaria o problema da pobreza, não é verdade? Porque os bens dele, divididos para todos os pobres, não sobraria nada, porque são muitos pobres, principalmente na época lá de Jesus, há 2000 anos na Palestina. Ali a regra era a pobreza, a fome extrema. Você entendeu? Veja a ingenuidade do texto. O segundo ponto aí, não se resolve, agora o segundo ponto, não se resolve a pobreza, gente, com obras de caridade. Não se resolve, anotei aqui, ó. Não se resolve a pobreza com esmolas. Se você der sempre esmolas a um mendigo, guarde bem, ele continuará mendigo e morrerá mendigo. Esmolas não resolvem o problema da pobreza. Veja a ingenuidade aqui atribuída a Jesus.
O que resolve a pobreza, gente? Grave aí. É trabalho, é emprego, é uma renda fixa mensal, por menor que ela seja. Um salário mínimo, por exemplo. O que acaba com a pobreza, o que resolve a pobreza, o que ameniza o problema da pobreza, não é esmola. Esmola é a continuação da pobreza. Esmola é a continuação da pobreza. O certo é não dar esmola, o certo, porque é a perpetuação da pobreza. Quem recebe esmola sempre vai ser um mendigo. Você entendeu? O que tira a pessoa da pobreza é emprego, é trabalho, é renda fixa mensal garantida. Viu aí? Vejamos agora o terceiro ponto aí. Ninguém deve ser condenado, gente, por ser bastante rico. Jesus diz aí, olha a aberração. É mais fácil passar um camelo pelo fundo de uma agulha do que entrar um rico no reino dos céus. Isso aí leva as pessoas a odiarem as pessoas ricas. Pessoas ricas não devem ser odiadas. Ninguém deve ser condenado por ser bastante rico. O problema não é a pessoa ser rica. O problema é a pessoa ser pobre, extremamente pobre. Então, o rico não pode ser condenado. Você entendeu? Existem milhares de pessoas ricas que são pessoas boas. Eu conheço aqui em Brasília amigos meus, ricos, milionários, e são pessoas maravilhosas, pessoas amigas, pessoas simpáticas, pessoas que gostam de ajudar outras pessoas. Então você não pode condenar uma pessoa só porque é rica. Jesus dizendo, é mais fácil passar um camelo pelo fundo de uma agulha do que entrar um rico no reino dos céus. Eu conheço muita gente rica aqui em Brasília que vale muito mais do que muita gente pobre que eu conheço. Viu aí a besteira da passagem bíblica? Viu aí, gente? Você vê pessoas ricas aí, milionárias, que ajudam outras. Bill Gates, você vê Elon Musk, você vê aí. Você vê cantores aí, cantores milionários, que ajudam casas aí de abrigo para pessoas idosas, pessoas milionárias ajudando. Ayrton Senna ajudava muitas pessoas. O Ayrton Senna, jogadores de futebol também, o Vinícius, aí o jogador Vinícius do Real Madrid, ajuda muita gente. Pessoas ricas não podem ser condenadas por serem ricas. E aqui está o absurdo atribuído a Jesus. Vejamos agora aqui o quarto ponto, vamos lá. Veja aqui a quarta ingenuidade do relato aqui atribuído a Jesus. Quando ele diz ao jovem rico, que o jovem rico deve vender seus bens e doar o dinheiro todo aos pobres, veja bem, e aí o jovem rico fica triste, porque obviamente não vai vender seus bens e dar o dinheiro aos pobres. Isso é loucura, não é? Pois bem, o jovem rico agiu certo. Como é que eu vou vender todos os meus bens, me tornar pobre, mais um pobre, e não vou resolver a pobreza com as esmolas? Claro que ele agiu certo, o jovem rico. Mas aí o que acontece? Pastores evangélicos aí ficam enganando os fiéis, dizendo assim, ó, viu aí, ó, o homem rico, olha aí, ó, na hora de vender aí os bens dele e dar para os pobres, ele não quis, viu aí? Ele não quis. Os pastores dizem isso, enganando os fiéis, coitados. E os fiéis acreditam nos pastores evangélicos. Veja o absurdo agora, anotei aqui, vamos lá. Veja bem o que eu vou dizer. Nas igrejas evangélicas, veja bem, vamos lá. Nas igrejas evangélicas, os fiéis, diante dessa ingênua passagem bíblica, ficam dizendo que o jovem rico não era uma pessoa de bem, porque se afastou de Jesus quando lhe foi dito que devia vender seus bens para dar aos pobres. Muito bem, esse é o discurso contra o jovem rico. Ora, os fiéis evangélicos agiriam da mesma forma que agiu o jovem rico. Em sua rua, você que está assistindo agora ao vídeo aqui, procure aí em sua rua, deve haver uma família evangélica rica. Então vá lá,
peça ao evangélico para vender todos os bens dele e entregar o dinheiro aos pobres lá de sua cidade aí. Peça a ele. Peça a essa família evangélica para vender todos os seus bens, carros, apartamentos no Brasil, nos Estados Unidos. Peça a uma família evangélica para vender todos os seus bens, para ficar sem nada. Peça. E você vai ver que ela não vai atender aí ao seu pedido. Não vai vender os bens. Mas essa família evangélica fica criticando o jovem rico, que está aqui na lenda da Bíblia. O jovem rico, né? Ele foi embora, deixou Jesus sozinho, porque Jesus disse que ele devia vender todos os seus bens, vender seus bens para dar aos pobres. Aí ele foi embora, não vendeu. A mesma coisa os evangélicos também fariam, só que os evangélicos ficam criticando o jovem rico. Viu aí, gente? É para você morrer de rir. Então vamos lá. Vai à sua rua. Em sua rua deve morar algum cristão evangélico rico. Será possível que não? Vá lá à residência dele, vá e peça para que ele venda seus bens para dar o dinheiro aos pobres. Faça isso. Sabe o que vai acontecer? A família evangélica não vai vender seus bens. Vai fazer a mesma coisa que fez aqui o jovem rico. É simples entender isso. Você entendeu? E com mais razão ainda, pegue aí os pastores milionários, ricos, bilionários, pastores aí que moram em mansões, imóveis no Brasil, imóveis nos Estados Unidos, imóveis aí por várias partes do planeta Terra. Pegue aí pastores evangélicos ricos, milionários. Pegue e diga a eles aí para vender todos os seus bens, todos. Vender seus bens, todos, e entregar o dinheiro aos pobres. Nenhum pastor evangélico, grave bem, vai fazer isso. Vai vender os imóveis dele, as fazendas, você entendeu? As mansões nos Estados Unidos, nenhum deles vai vender e entregar o dinheiro aos pobres. Jamais. Nenhum deles. Só que eles ficam nas igrejas criticando o jovem rico, dizendo que o jovem rico foi embora, deixou Jesus sozinho, quando Jesus disse que o jovem rico devia vender seus bens para dar aos pobres. Então veja, pastores evangélicos criticam o jovem rico, mas eles fazem a mesma coisa que o jovem rico. Eles não vendem seus bens, seu patrimônio. Viu aí, gente? A hipocrisia que está aqui nessa lenda da Bíblia, atribuída a Jesus, dizendo, é mais fácil passar um camelo pelo fundo de uma agulha do que entrar um rico no reino dos céus. Pura ilusão, gente. Não tem. Isso não resiste a uma análise lógica. É isso aí. Vejamos agora aqui a mais uma explanação do Plauto Leal. Plauto Leal mora em Crato, no Ceará. Ele escreve assim: teve uma vez que eu passei mal por conta de uma alergia. Isso foi em 2009. Fiquei com meu corpo todo formigando. Orei a Deus e de nada adiantou. Pelo contrário, eu me acordei de madrugada bem pior e tive que correr para um pronto-socorro. Na verdade, eu tive que pegar um mototáxi para ir até a vizinha cidade, onde eu poderia ser atendido. Fui medicado e, graças à medicina, fiquei curado. Depois desse fato, eu vi que as orações são inúteis. A pessoa entrar numa igreja para orar, pedindo a cura de uma doença, ela está perdendo o seu tempo. A medicina está aí para proporcionar a cura, ou pelo menos dar uma melhor qualidade de vida aos doentes. Já a fé é só um placebo. Veja aqui, ó. Começou a chover aqui, ó. Começou a chover aqui, ó. Mas vai dar para aguentar aqui. Vamos aqui. Oh, chuvinha aqui boa. Olha aí. Então veja aqui, o Plauto Leal, veja aí, ó. O Plauto Leal mora em Crato. Em 2009, ele teve aí um problema sério, o corpo dele todo formigando.
E ele era cristão católico fervoroso. Acreditava no poder da oração. Ele cansava de ler o que está em Mateus, capítulo 21, versículo 22, atribuído a Jesus. Jesus dizendo: "E tudo o que pedirdes em oração, crendo, o recebereis." O Plauto Leal acreditava nisso. E aí fez orações a Jesus, pedindo aí a cura para ele. Só que não veio, não veio. Aí ele teve, coitado, ele teve que ir para um pronto-socorro aí, para um hospital, nem na cidade dele, numa cidade pertinho lá. Ele mora em Crato. Ele deve ter ido para Juazeiro do Norte, que é uma cidade maior. Aí ele pegou um mototáxi, coitado, morrendo de dor. Jesus não atendeu as orações que ele fez. Viu aí, gente? E aí vamos lá, molhando aqui, rapaz, o texto, ó, mas vamos... A chuva é maravilhosa, não posso reclamar de chuva, né? Molhando aqui o texto, mas vamos ver se dá para ler, né? Muito bem, então é isso que ele diz, gente. Gente, ele diz aqui, ó, a pessoa entrar numa igreja para orar, pedindo a cura de uma doença, ela está perdendo o seu tempo. E é verdade, oração é pura enganação, não serve para nada. E aqui está mais um exemplo. O pobre aqui do Plauto Leal na época, né? Em 2009. Ele, cristão fervoroso, católico, acreditando naquelas palavras de Jesus. Aí ele orou e nada adiantou. Ele só ficou curado quando ele foi à medicina, quando ele procurou a ciência. Viu aí, gente? Isso aqui, nem havia necessidade de eu estar aqui falando sobre isso. Muito bem. Vou trazer aqui agora outra manifestação do próprio Plauto Leal. Então aqui é o seguinte, ele leu um comentário feito por um cristão chamado Levi Carlos. O cristão escreveu que ninguém deve levar para a política Jesus. Entendeu? O cristão aqui, Levi Carlos, escreveu que ninguém deve levar Jesus para a política. Só que isso aí foi feito pelos evangélicos aí, bolsonaristas, não é? Levando aí religião para a política. É o que eles fazem, né? E você vê aí. E o Plauto Leal diz ao Levi Carlos assim, veja aqui o que o Plauto Leal disse a ele, ó. Em relação a Lula aí ter ganhado ou ganho, tanto faz, ganhado ou ganho do Bolsonaro, o Lula. Ele fala sobre a derrota do Bolsonaro. Então ele diz assim, em relação ao cristão Levi Carlos: "Pelo visto, meu amigo, você não conhece a sua Bíblia. Veja o que está escrito em Romanos, capítulo 13, versículos 1 e 2. E lá está em Romanos, capítulo 13, versículos 1 e 2, escrito o seguinte: todos, chovendo, ó, estou sendo aqui molhado, ó, que maravilha. Amo a chuva, amo. Pode chover, problema não. Vamos lá. Na Bíblia está escrito assim, ó: todos devem sujeitar-se às autoridades governamentais, pois não há autoridade que não venha de Deus. Viu aí? As autoridades que existem foram por ele, por Deus, estabelecidas. Então aqui o Plauto Leal, que foi cristão fervoroso, católico, passando aqui um recado para o Levi Carlos. Porque o Levi Carlos diz que ninguém deve levar Jesus para a política. E o Plauto Leal está dizendo que a própria Bíblia, no Novo Testamento, está lá que se uma pessoa é eleita, ela o foi por vontade de Deus. Então os bolsonaristas devem amar aí o Lula. Porque o Lula, se ele foi eleito, ele o foi por vontade de Deus. Então os bolsonaristas, em vez de odiar o Lula, tem que amar o Lula, porque está no Novo Testamento. Um bolsonarista que odeia o Lula não é cristão, não conhece o Novo Testamento. O primeiro ponto. Vamos para frente. Estou sendo molhado aqui. Que maravilha, chuva! Pode cair mais. Vamos lá. Portanto, diz aí o Plauto Leal, ó, portanto, aquele que se rebela contra a autoridade está se opondo contra o que Deus instituiu. E aqueles que assim procedem trazem condenação sobre si mesmos. Viu aí? É o que está lá na Bíblia. E ele diz aí, ó,
Se a Bíblia diz que os governantes só estão no poder porque o próprio Deus assim estabeleceu, então essa divindade é culpada por sermos governados por políticos incompetentes, diz aí o Plauto. E ele continua, o grande Plauto. Portanto, se temos políticos corruptos, ele diz, foi Deus que assim o determinou. Você pode até dizer que foi o povo quem elegeu, mas nada acontece que não seja com a permissão divina, dizem aí os cristãos. Mesmo Deus, sabendo de antemão que seríamos governados por corruptos, ainda assim esse Deus permite. O Deus que você crê, diz aí o Plauto Leal para o cristão Levi, o Deus que você crê, segundo a Bíblia, é o causador de todos os males, como está na Bíblia, a própria Bíblia dizendo, Isaías capítulo 45, versículo 7. Não adianta, diz o Plauto Leal, querer argumentar com pessoas que já têm conhecimento sobre as discrepâncias que estão neste livro, supostamente, entre aspas, sagrado, que é a Bíblia. Ele diz aí, vamos lá, ele diz assim, porque a realidade está estampada, só não vê quem não quer. Oh, chuva boa, estou me molhando! Só não vê quem não quer. Desde o Império Romano, a política e a religião eram instrumentos da manipulação do povo. É por isso que o povo jamais poderia se rebelar. É por isso que o povo jamais poderia se rebelar contra os governantes. Porque se assim o fizessem, veja aí, também estariam se rebelando contra Deus. Veja aí o nível de manipulação. Viu aí, gente? Parabéns aí ao Plauto Leal. É isso aí, gente. Agora vem aí o Francisco Salviano Souza. Francisco Salviano Souza. Ele diz assim, professor, é por depoimento assim que eu fico indignado, diz ele. Que eu fico indignado. Todos os dias ouço pessoas dizerem, graças a Deus. Tudo o que acontece na vida do religioso, ele diz graças a Deus. Se a pessoa consegue um emprego, ele diz graças a Deus. Se a pessoa faz uma cirurgia, graças a Deus. Se a pessoa compra um imóvel ou uma casa, ele diz graças a Deus. É por isso que digo que sofro demais com esse povo religioso. Assim é muito fácil ser Deus. Viu aí, gente? Ei, chuvinha boa! Parabéns aí ao Salviano. Vamos agora ao que diz aí o Sérgio Gobo. Ei, chuva boa aí! Sérgio Gobo. Ele diz assim, tenho um colega que era pastor, já não é mais. Disse-me ele que os donos das igrejas faziam reuniões quinzenais, onde era feita uma avaliação de quanto tinha sido arrecadado em espécies. Quando não chegava na meta de valores, ele era repreendido, ou então mudado de igreja. Eustáquio, veja aí a ambição das igrejas. Sérgio de São Paulo. O Sérgio aqui está dizendo uma coisa que todo mundo sabe, né? Igrejas evangélicas loucas por dinheiro. E aqui pastores se reunindo para ver quais eram as igrejas, né, que faturavam menos, para que as pessoas se dedicassem mais para faturar mais. É a ganância das igrejas, né? De que todos nós temos conhecimento. Vejamos agora. Ô, oh, chuva boa! Olha aí, chuva boa, ó. Que banho bom, ó. Vou reclamar de quê uma chuva dessa, rapaz? Vamos agora aí. O Anterino Miguel Rocha, ele diz assim, somos alienados e enganados desde que nascemos. E aí ele diz que essa afirmação é do grande José Saramago, grande escritor português, já falecido, José Saramago. E é verdade, não é? E é verdade. Aqui. O Saramago realmente disse isso aí, ó. Somos alienados e enganados desde que nascemos. José Saramago. Isso é verdade, gente. Quando a gente nasce dentro de uma cultura, dentro de uma família,
E a gente é enganado ali pela família, logo no início, dizendo que Deus existe, Papai Noel existe, e a gente vai acreditando nisso. Então, desde pequeno, que nós somos realmente alienados e enganados. E aí, pelos próprios familiares nossos, né? Somos enganados desde o berço. Isso é verdade. Isso é verdade. Vejamos agora mais um aqui, uma explanação do grande Henrique Agostinho Silvério. Ele diz assim: é o caso daquele romeiro para a Basílica de Aparecida do Norte, em São Paulo. À noite, cansado, resolveu dormir debaixo da carroceria de uma carreta estacionada em uma parada de ônibus e caminhões. O coitado do carreteiro, sem saber que havia alguém debaixo de seu veículo, deu a partida para sair com seu bruto, com o carro. Resumindo, diz aí o Henrique Agostinho, acabou por atropelar e matar um romeiro que estava a pagar uma graça alcançada para Nossa Senhora. É muito triste, principalmente quando se lê na Bíblia uma mentira desta. E aí ele coloca Salmos, capítulo 91, versículos 11 e 13. Ele diz assim, na Bíblia diz assim: porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com o teu pé em pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Então, o Agostinho Silvério aqui está se referindo à morte trágica de um romeiro. Ele ia para a Aparecida do Norte ali pagar, entre aspas, uma promessa. Veja a loucura que a religião coloca na cabeça da pessoa: pagar promessa. E esse romeiro, coitado, caminhando à margem de rodovias, ele parou no posto lá e ficou debaixo da roda de um caminhão para dormir, porque não tinha dinheiro para pagar ali uma dormida no posto de gasolina. Havia lá aluguel, mas ele não tinha dinheiro. Aí ele ficou debaixo de um caminhão, o coitado. Nossa Senhora nem protegeu esse coitado. Deixou esse coitado debaixo da roda do caminhão. Aí na madrugada o caminhoneiro foi sair, não viu que havia uma pessoa lá atrás. Aí ele deu ré, o caminhoneiro, e esmagou aí o romeiro. O romeiro morreu esmagado aí debaixo da roda do caminhão. E foi ali não para o cabaré, ele foi para a Igreja Aparecida, para pagar uma promessa. E cadê a proteção? Nada, gente. E aqui o Agostinho traz, né, a Bíblia, né? Em Salmos, capítulo 91, versículos 11 e 13, está escrito assim: porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito para te guardarem em todos os teus caminhos. E cadê a proteção? Nenhuma, gente. Porque isso aqui tudo é ilusão. Vejamos agora aqui a explanação feita. O papel aqui molhou tudo aqui, ó. Vê se eu consigo ler, hein? Mas vai dar. Acho que vai dar. Vamos aqui. É o Jorge Silva agora. Ele escreve assim: Eustáquio, faz um vídeo aí sobre o que aconteceu com um colega meu que conheço há mais de 40 anos. Nos conhecemos em 1981, em Pernambuco, o nosso estado. Para resumir, ele foi casado por 42 anos e há 30 anos ele foi testemunha de Jeová, há 30 anos, como ancião, mas faz 2 anos que se separaram. Motivo da separação: ele traiu a esposa com a concunhada e com uma inquilina deles, que também era casada. Ele dava aulas bíblicas para o casal e se envolveu com tal mulher. Então, o esposo da mesma resolveu fazer algo de negócios na Bahia, e quando voltou da viagem, a casa do quintal onde o corno morava estava vazia. Os safados fugiram. O corno ficou desorientado, o corno, percorrendo as ruas dos bairros do Ipiranga, aqui em São Paulo,
Veja aí, ó. Aí ele pediu aí para que eu fizesse, né, alguma explanação sobre isso aí, né? Vamos aqui, ó. Sobre chifre, né? Sobre chifre. Ei, chuvinha boa. Aqui a folha colou aqui, cara, ó. Oh, rapaz, a águazinha aqui bateu, colou, ó. Agora tá difícil aqui pegar, ó. Colou aqui, rapaz. Vamos lá, meu amigo. Oh, rapaz, vamos ver se eu consigo aqui abrir. Tá difícil aqui, viu? Bom, vamos lá. Ele pediu aí o... Oh, rapaz, eu não... Olha como é que tá, ó. Molhou tudo aqui, ó. Não dá mais. Não dá mais, ó. Oh, rapaz, vamos lá, rapaz. Vamos aqui. Oh, se eu consigo aqui, ó. Consegui aqui, ó. Oh. Oh, rasgou aqui. Bom, gente, ó. Ele está falando aí, né, sobre traição conjugal, não é? De um obreiro aí, ó, da Testemunha de Jeová, né? Ele dizendo aqui, ó, que o obreiro aproveitou-se aí, ó, o marido da mulher lá, o marido viajou, ó, ele se aproveitou aí e, olha aí, ele se aproveitou, ele escreve mais assim, ó, ele diz assim, ó, atualmente os dois traidores, ou seja, o rapaz lá, membro da Igreja Testemunha de Jeová, e a mulher, né, traidora, ele diz assim, ó, atualmente os dois traidores estão morando em São Bernardo do Campo. Ih, rapaz, na terra do Henrique Agostinho Silvério, ó. O fiel aí da Testemunha de Jeová arranjou aí duas amantes. E ele está morando aí, ó, em São Bernardo do Campo, ó. O Henrique Agostinho deve conhecer isso aí. E estão fora da religião agora. Viu aí o Jorge Silva? Então veja aqui, gente. O que o Jorge Silva diz aqui, ó, é que houve traição, né? Que em igrejas, meu amigo, se você for pegar cornos dentro de igrejas aí, ó, igrejas cristãs, evangélicas e a católica, se você for pegar os cornos aí, ó, nossa, ó, morei em Sobral, morei em Fortaleza e aqui estou morando em Brasília. Todos os cornos que eu conheço, que eu já conheci na minha vida, estou com 67 anos, todos os cornos que eu conheci são cristãos, todos, por incrível que pareça. Não estou dizendo com isso, jamais, que ser cristão é um caminho para a infidelidade conjugal, de forma alguma. O que eu estou dizendo é que todos os cornos que eu conheço, todos, são cristãos, todos. Só isso, tá? A verdade. É isso aí, meu amigo Jorge. E vamos aqui terminar, aqui, como é que ficou aqui, ó? Todo molhado, ó. Ainda bem que é o último aqui, ó. Novamente o Plauto Leal. Vou ler aqui o que ele diz. Ver se eu consigo ler, porque aqui estragou já uma parte, ó. Oh, rapaz. Já estragou aqui, ó. Não vai dar, peraí. Acho que vai dar. Vai dar pra ler, ó. Olha aqui como é que ficou, ó. Olha aí, Plauto, ó. A última explanação aqui, rapaz, meu amigo Plauto, vamos lá. Ele diz assim, ó. Esses dias eu vi um vídeo da Ateneia Araújo, onde ela fala que a religião traz muitas vezes desilusão e angústia, porque na época que ela tentava conseguir um emprego, não conseguia. A sua mãe, com palavras de consolo, tentava confortar a filha e dizia que talvez não fosse os planos de Deus. Ora, veja a ingenuidade. Veja o que a religião faz com as pessoas. Dizer que Deus tem planos para nós é o mesmo que dizer que Deus não respeita a nossa vontade, o nosso livre-arbítrio. Como pode Deus estar preocupado até com a profissão que a pessoa quer seguir, mas fica de braços cruzados, vendo a fome, as guerras, as injustiças sociais? Como? Sempre que eu vejo alguém dizer Deus tem planos maravilhosos em sua vida, a minha vontade é perguntar o seguinte: quais são os planos de Deus na vida de um mendigo ou de um paraplégico? Quais são os planos? Quantas pessoas que, mesmo se esforçando,
Quantas pessoas que, mesmo se esforçando, não conseguem passar em um concurso público, mesmo acreditando em Deus? Quando aparece alguém que consegue a sua aprovação, graças ao seu esforço pessoal, aí os méritos vão para o personagem Jesus, ou santo de sua devoção. Das duas, uma: ou a religião torna as pessoas muito ingênuas, ou muito hipócritas. Outro dia, eu vi um vídeo de um pastor que morreu afogado porque ele queria imitar Jesus. Achou que poderia caminhar sobre as águas. Como não sabia nadar, aí não deu outra, morreu afogado. Como diz Freud, religião é a neurose obsessiva universal. Parabéns aí ao grande Plauto Leal. Olha aqui, como é que ficou, ó. Chuva, maravilhosa. Parabéns aí ao grande Plauto Leal por mais aí uma belíssima explanação. Ele diz aqui, não é? Deus algum existe? Deus algum tem plano para alguém? Quem tem planos para pessoas, quem tem planos, são aí os planos de saúde, né? A Mil, a Unimed, né? Esses aí têm planos aí para as pessoas, planos de saúde, entendeu? Deus algum existe, Deus algum protege alguém. Eu estou aqui agora, sou ateu, ó, estou tomando um banho aqui de chuva, maravilhoso aqui, ó, maravilhoso, ó. Pode cair um raio aqui agora, um raio. Eu estou entre árvores, as árvores atraem raios. Eu posso aqui, ó. Pode cair um raio aqui na minha cabeça, eu morro aqui agora. Aí vão dizer que fui castigado por Deus. Gente, Deus algum existe? Deus algum protege alguém? Deus algum condena alguém? Estou aqui num lugar maravilhoso, no meio das árvores aqui, ó, correndo risco de pegar aqui de ser atingido por um raio, porque as árvores atraem raios, chovendo, mas estou aqui sem medo. Que maravilha! Todo molhado aqui, ó. Mas que maravilha! Vou agora para a minha casa, vou almoçar. Então veja aqui, o Plauto Leal, que foi cristão católico fervoroso, dizendo aí, ó, que, ó, nada que está na Bíblia, nada... Ó, aí! Opa! Aí, um raio aqui caindo aqui. Ele dizendo aí, ó, que nada que está na Bíblia pode ser levado a sério. E é verdade. Deus algum existe? Deus algum tem plano para alguém? Aí ele pergunta, qual é o plano de Deus para um mendigo, hein? Que passa fome, não tem onde morar. Ele pergunta, qual é o plano de Deus para as pessoas, criancinhas, que nascem com paralisia? Crianças, seres inocentes, que nascem com paralisias? Crianças que nascem com a loucura? Qual é o plano de Deus para essas crianças? Nenhum, cara. É o que ele diz, nenhum. Deus algum existe? Deus algum tem plano para alguém? Quem tem plano é a Mil. Quem tem plano é... São os planos de saúde que tem planos para as pessoas. Entendeu? Aí, coisa linda aí. Trovão. Trovão aí, ó. É isso aí, gente. Então aqui, ó, vou terminar agora o vídeo e vamos escrever aí, vamos escrever, porque aqui você escrevendo vai sair aqui, entendeu? Então é isso, vou terminando aqui, ó, num dia maravilhoso, agora vou chegar à minha casa, trocar a roupa aí e almoçar. Muito obrigado aí, gente, por tudo. Muito obrigado. Tchau.